Fala aí galera, mais um dia aqui no canal. Eu estou fazendo mais um dia aqui com vocês. Dessa vez aqui eu estou fazendo um vídeo de Minecraft. E eu vou trazer um vídeo de kit PVP aqui, do Gladiator, sei lá o nome disso. E eu vou entrar aqui numa partida. Quem não sabe, eu faço jitter já há muito tempo e eu vou gravar o som dele aqui pra vocês. Boa, já vamos vir. Eu não sei jogar muito PVP com sopa, então vamos jogar mais uma aqui. Eu só vou jogar umas 4 partidas, só falta mais duas. Falta mais 3. Mais 3 partidas já tá bom. Se vocês estiverem escutando funk de fundo aí, é a galera aqui do Dubai, que não coopera aí. Boa, só falta mais 2. Pera aí, eu não sei quantas partidas eu já ganhei. Quando eu sair aqui dessa, eu já vou entrar outra. Eu vou ver no chat. Deixa eu ver quantas partidas eu já ganhei. Quantas partidas já perdi. 1, 2, 3. Falta mais 2, é isso mesmo. Falta mais uma, quer dizer. Vai fazer torrezinha? Ferrou. Que hora que eu vou fazer? Eu vou vir pra cá. Eita! Esse cara aqui sabe deixar. Esse cara aqui sabe disparar no Wii, mas eu sei mais. Tá preso, ele botou bagulho aqui. Deixa eu botar água. Mano, falta mais uma e vamos lá, galera. Foi o Poli que me ensinou a fazer jitter. Ele não me ensinou pelo Skype, não. Ele me ensinou pelo dele. Eu vi um vídeo dele e aprendi. Era um vídeo muito antigo já. É que eu decidi gravar um vídeo. Então, galera, foi esse o vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like. Eu vou deixar o canal do Polit aqui na descrição para vocês entrarem. E eu vou deixar o link do vídeo dele também. Para caso vocês querem ver, se vocês quiserem ver o vídeo dele ensinando a fazer jitter, eu vou deixar aí na descrição o canal dele e o vídeo dele. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like. Compartilhe aí e se inscreve no canal, ativa o sininho para estar recebendo os próximos vídeos. E valeu, falou e fui, tchau!